Padre Eusébio, la situation en français est insane. Les Allemands brûlent des livres en place publique. Je vous envoie ce trésor littéraire pour que notre cher ami les protège de cette impropre destruction. Nous savons que les livres de Kardec se trouvent en grande dissémination au Brésil. Néanmoins, nous n'avons pas perçu leur existence en Cajazeiras, Paraíba. Comme je sais qu'avant tout vous êtes un libéral qui lutte pour la paix, je vous envoie ces volumes en espérant qu'ils viennent apporter de l'amour à la Paraíba dans ce vigoureux pays. Faites parvenir à l'ambassadeur sans attentat, s'il vous plaît. Padre? Boa noite, filha. Boa noite. Vai adiantar ficar assim? Assim? O que tem que ficar assim? Como é que você quer que eu me sinta? Logo agora que eu tava terminando a faculdade? Como é que eu vou fazer? Você vai sair? É, vou dar uma arejada na cabeça. Bruno. Me ama ainda? Você fez o que tinha que fazer, Luísa. O que foi? Eu sempre quis ser mãe. Sempre. Também quero ter uma família. Só acho que não tá na hora ainda. É mesmo, Bruno? Quero, você sabe disso, Luiz. Eu sempre te falei. Pra você é fácil. Você tem seu pai. Se não tivesse. Ele vive tão no mundinho dele. Vem cá, vem. Vem cá. Tô arrependida. que é? Tá olhando o quê? Nunca viu, não? Eu vi os exames. É. Francisco. Quanto tempo? Nesse caso, Levy. Esquece. Esquece isso. Não é tempo. O tempo não nos pertence. Recomendo que você dedique seu tempo a você e a Gabi. Gabi. E a tia, hein? Como é que tá? Tá lá, né? Enfrentando. Mas olha, a gente não veio falar de tristeza, né? Uhum. Vamos brindar? Vamos. Aqui é saúde. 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 As mesmas. Vamos pedir? Vamos. Mas aqui do centro. Antônio, não, pra variar, né? Pra vida do centro. Pois não? Antônio, a gente vai querer aquela mesma porção de sempre. Qual é? Pastel, Antônio. É, coloca mais de queijo dessa vez. Queijo. E pra mim a pimenta, por favor. Obrigada. Antônio, esquece a pimenta. Hoje eu não vou comer, não. Bom, é pra já, meninas. A vida já tá ardida demais. Chega. Marina, você não acha que está precisando de ajuda? Eu tenho certeza. Por que você não procura um psiquiatra, um terapeuta? Sante ele, né? Algum problema, doutor? Nada. Volta mais de mim. Agora que eu entendi que você tá olhando tanto pra lá, hein? Ih, eu tô olhando faz tempo já. Que nada, ele acabou de chegar. Olha como que ela fala. Eu não tinha nem visto. Eba. Obrigada, Antônio. Obrigada. Deixa eu te perguntar, Antônio. Você conhece aquele cara ali, olha? Ele vem sempre aqui? Ele vem de vez em quando. Sabe o que ele faz? É, psiquiatra, psicólogo, qualquer coisa assim. Gente. Vem cá, você quer que eu vá lá falar com ele? Claro que não, Laura. Também não tô tão desesperada assim pra sair catando psicólogo no meio do bar. É. Peraí, confia em mim. Laura. Nem eu. Estão trocando o telefone, eu acho. Muito bem. Doutor Bruno. Eu vou mandar te internar, sabia, Laura? Então, ele é professor de psiquiatria. Ele é casado? Então, ele usa duas alianças. Nossa. Mas que coisa mais antiga, né? Cafona, meu. Achei cafona. Ah, eu achei estranho. Gente, ele é bom de copo, hein? Professor Bruno Alves, lembra de mim? Bruno? É. Claro que sim. Entra, vamos, fica à vontade. Obrigado. Levy já deve estar chegando, viu? Meu Deus, Bruno. A última vez que nos vimos, você estava para se casar. É. Vocês não foram, né? Ah, compromissos, Bruno, compromissos. É, sentimos muito por isso. Levy, principalmente. Você sempre foi o aluno predileto dele. E a esposa, como está? É, não tá. Olha, cabeça, desculpa. Eu não devia ter vindo aqui. Meu Deus, Bruno! Bom dia. Bom dia. Dizem que café é bom para depois do porre. Eu acho melhor chá. Escolhe. Eu recomendo para você Boulder. Foi mal. É. Livro que você me recomendou várias vezes, né? E que eu achei lá fora, no chão. Você não deve estar gostando. Não, não é isso. Eu só folhei. Veio parar na minha mão de um jeito. É um livro escrito no século XIX, de Allan Kardec, cheio de vozes e letras vozes e letras dos espíritos que ditaram a obra. Deus, soberanamente justo e bom. Soberanamente justo e bom. É mesmo comigo, professor. Comigo ele não tem sido muito bom, não. Câncer. Ela foi e me deixou sozinho. A gente não teve filho. O soberanamente justo e bom não permitiu. Agora ele ainda me fez perder o emprego. Você não sabe como que ela morreu? Câncer. O pulmão dela tá mais preto que um carvão. Dá licença, você não tinha parado de fumar? Dá licença. Tinha, né? Mas sabe quando dá aquela vontadezinha, sabe? Sei. E aí, você já terminou essa aqui? Faltam só uns retoques e depois, ó, voa lá. Então, ó, eu vou ter que buscar um menino que morreu, que tem 18 anos, bala perdida, sabe? 18 anos. Vê se é esse o caso. É, isso aqui mesmo. Bem, então eu já volto, tá? Acaba essa. Foi. Fala. Eu não sei se é o melhor momento. Vai, Levy. Fala, vai. Começo, tudo era caos. Pouco a pouco, cada coisa tomou seu lugar. Adão não foi o primeiro nem o único a povoar a terra. Todos os homens são irmãos em Deus. Besteira. Oi, tia. Oi. Tudo bem? Desculpa, tô suja. Oi, Ambelinha. Tudo bom, tia? Muito bem. Nossa, tia, cada vez mais lindas plantinhas, hein? É. Espero que elas continuem assim depois que eu for embora. Tia Marina tá aí? Tá lá dentro. A gente vai lá, então. Às vezes eu fico me perguntando como será que isso tudo começou? Como será que vai terminar? às vezes é tão bom que parece que vai acabar. Luiz, acabar? Acabar por quê? Não é sonho. Por falar em sonho, você nunca me falou quais são os seus maiores sonhos. Os maiores sonhos? Tá mal, hein, amigo? Envelhecer ao teu lado. Ter filhos e envelhecer ao seu lado. Esses eram os maiores sonhos dela. Vai pra casa, meu amigo. Quem é você? Vai pra casa. Que casa? Nem te conheço. Calma. Melhor ir pra casa. Ó, é dele. Não é garçom? É. Vê um pouco de gelo. Eu tô cansado de beber puro. Onde é que você mora? Eu moro lá. Ah. Vou levar você pra casa. Tá ouvindo a música? É. Onde a gente vai? Pra sua casa. Mas lá não tem gelo, pô. Bem. Por quê, meu amigo? Não, eu quero dizer, o senhor mora numa funerária? A gente se acostuma. Tecnicamente eu não moro numa funerária. Os corpos ficam lá embaixo. Bom, tá tudo prontinho, senhor. Eu mando a conta depois pro senhor, tá bom? Fica mais um pouco, passei um café agora. Não, não há necessidade. Muito obrigado, viu? Tchau. Essa medicação está dando certo no caso de Euclides, então eu acho que a gente deve continuar, você não acha? Doutor? Como está? Tá bem. Ah, Levy, não entendo você ter trocado a universidade. Depois de tanto tempo. Sabe, o trabalho aqui é importante, é reconhecido e tudo mais, mas... sei lá, eu não entendo. Eu não troquei a universidade. O meu trabalho, acadêmico inclusive, continua aqui, nesse imenso laboratório de amor. A gente aqui... não trata apenas da saúde física e mental deles. A gente trata da saúde espiritual. Eles não são pacientes. Eles são pessoas em processo evolutivo. Ah, Levy, processo evolutivo? Sim. Ah, que é isso? Sim, senhor, como eu e você. Só que a evolução deles se dá através da deficiência. É através dela que eles se curam. Ah, professor, olha, eu até acredito em Deus, sabe? Acho que deve ter vida após a morte, essas coisas todas aí. Agora, cura? Ah, que isso, né? É que você está pensando, sabe no quê? No agora. E nós aqui tratamos deles num processo a longo prazo. Todas essas pessoas que estão passando pela deficiência, um dia vão desencarnar e vão reencarnar, talvez, sem deficiência nenhuma. Enquanto outros que hoje gozam de perfeita saúde mental, podem reencarnar como no futuro, ninguém sabe. Eu acho que você pode ser muito útil aqui para nós, nesta casa. Pensa nisso. Doutor Levy, estão chamando o senhor na unidade 2. Ah, é? Clarice, me faz um favor. Pois não. Acompanhe o Bruno até minha sala e mostra para ele o prontuário do Serginho. Sim, senhor. Nos vemos já. Até mais. Obrigado. Depois de haver deixado um corpo, reencarna em um novo corpo. O fim objetivado com a reencarnação é o melhoramento progressivo da humanidade. A cada nova existência, o espírito dá um passo para diante da senda do progresso. Todas as encarnações não se dão na Terra. O espírito reencarna em diferentes mundos. Doutor? Oi, você pode ver um suco de laranja, por favor? Suco de laranja. Isso. Ó, sem gelo, tá? Psiquiatra, não acredito. É, que cachorro, nem telefonou. Que pena que ele não te ligou, né? É, uma pena mesmo. Danada é bonitinha. É. Laura. Oi, doutor. Lembra de mim? Oi, lembro sim. Ai, desculpa, esqueci de te ligar. Esqueceu? Bom, mas... Bom, sei lá. Posso fazer alguma coisa pra te ajudar? Pode. Marina, vem cá. O que é isso? Vem cá, não. Ele que te chamou. Doutor, Marina. Marina, doutor. Oi. Oi, Marina. Prazer. Prazer. Pode sentar. Obrigada. Então, Marina, como é que eu posso te ajudar? Olha, não liga porque as minhas primas falam, tá? Estão preocupadas à toa. Não, tudo bem, elas têm razão de se preocupar. Mas, Marina, tem uma coisa. Eu não tô mais clinicando. Mas, se você quiser, eu posso... Você é viúvo? Sou. Faz tempo que ela morreu? 2 anos. De quê? Desculpa. Enxerida eu, né? É que... ultimamente eu tenho tido que lidar com essa questão da morte. Lance. É, eu sei como é. Não, você não sabe como é que é. A minha mãe. Faz tempo que ela morreu? Não, ela não morreu. Eu é que... Se você quiser, eu posso... Não precisa. De verdade. Preocupação boba mesmo. Tá. Olha, Bruno. Eu tenho que ir. Prazer. Tchau. Eu vou pra casa. Por quê? Não tô me sentindo muito bem. Jura? Vou ficar com a mãe. Tá, vai ficar bem, tá? Tchau. Doutor? Oi. Tá lembrado de mim? Ah, já me serviu tantas vezes. Eu levei o senhor pra casa outro dia. Você que me levou? Obrigado. Bobagem. Meu nome é Antônio. Sou Bruno. Depois de tanto tempo que eu frequento aquele bar, só agora sei teu nome. Coisas de cidade grande, né? Você é nascido aqui? É, eu sou caiçara. Nasci em Ubatuba. Belas praias. É. Ainda tem família lá? Tenho pai. Aliás, faz muito tempo que eu não falo com ele. Bom, eu acho que eu vou indo. Você me desculpa. Você sabe por que eu levei você pra casa outro dia? Tá com tempo? É uma longa história. Um dia eu voltei pra casa depois de muito tempo. 25 anos. 25 anos preso e, de repente, eu estava livre. minha filha. Os dias que se seguiram foram difíceis. Minha filha trabalhava o dia inteiro e eu ficava em casa sozinho. O tempo não passava. E eu não me animava para sair de casa. Não tinha coragem mesmo, sabe? Ah, boa tarde. Boa tarde. O senhor deve ser o pai da Júlia do 45. Sou. Ah. Sou sim. A sua filha é um amor de pessoa. Meus parabéns. O senhor educou ela muito bem. Muito obrigado. E quando foi que o senhor chegou? Fez boa viagem? Viagem? É, a sua filha me disse que o senhor vinha do interior. É isso, claro, assim, claro, foi tudo bem, tudo muito bem. Ah, que maravilha encontrar o senhor aqui. A Julinha me disse que o senhor é relojoeiro. Será que daria para dar uma olhadinha no meu relógio? Ele pifou de repente, eu não sei o que foi. Olha, faz muito tempo que eu não sou mais relojoeiro. Só uma olhadinha, não custa nada. Tudo bem. Se eu puder ajudar... Então eu vou buscar. Olha, aqui está ele. Nossa, desses aqui... Faz muitos anos que eu não mexo mais com essas coisas, sabe? Ela vai me desculpar. Lamento muito. Pode deixar. Eu mesmo levo para o concerto. No local, tinha os documentos. Eles adquiriram... Naquela altura da vida, depois de tudo que eu tinha passado, eu achava que não tinha mais nada, que não queria mais nada. Escrevi uma carta. Seu Antônio, o senhor caiu do céu. Só o senhor pode me ajudar. Venha, por favor. Oh, vem, seu Antônio, vem. Olha, eu estou com essa enorme panela de sopa no fogão e preciso que alguém olhe a sopa para mim. Mas o que foi que a senhora fez na mão? Eu derrubei sopa quente. Agora eu vou ter que ir lá na farmácia para fazer o curativo. Deixa eu dar uma olhada. Não é nada. O importante agora... é a panela, por favor. Olha a sopa para mim, seu Antônio. Foi assim que eu acabei achando o meu lugar no mundo. Nossa, que história linda. Augusto. Não, história linda, velho. Coisa feia, fica escutando a conversa dos outros, viu? Não, parece novela das 8, muito linda. Tanto maquiador por aí, foi logo me aparecer um enxerido que nem você. Ah, enxerido, tá. É. Tanto chefe por aí, foi aparecer logo um maluco que fala, vê espírito, não sei. Obrigado. Parar é fácil, né? difícil é não beber mais. Tchau. Dante? Que, Augusto? Você viu quem morreu? É o que eu mais vejo. Não, bobo. Olha aqui. Antônio Celso, o galã das novelas, morreu. Para, Augusto, como você é brega. Deixa eu trabalhar aqui, vai. Quando você era criança, você já via espírito? Já. E você não tinha medo? Morria de medo. Quando que você parou de ter medo, assim? Ah, quando meu pai começou a aparecer pra mim. Eu queria tanto que meu pai aparecesse pra mim pra eu pedir perdão, sabia? Perdão por quê? Porque eu sou o único filho homem dele. E olha, não tão homem, né? Para, Augusto, seu pai tinha muito orgulho de você, para. Eu queria tanto que isso fosse verdade. Seu pai te ama do jeito que você é, Augusto. Para, que tá dando medo, para. Augusto, você tinha uma boneca com um vestido rosa, com um lacinho na cabeça? O seu pai está pedindo desculpas por ter jogado a boneca fora. Como assim? Ele te ama. Ele te ama. Seu pai está aqui, Augusto. Ele te ama. Mãe? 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 Ué? Mãe? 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 Levanta! Mãe? Alô? Bruno? Meu Deus, as minhas primas foram te amolar de novo, né? Não, a minha mãe, ela desmaiou hoje aqui em casa. É, o médico já passou aqui, sim. Ele disse que tá chegando no fim, né? Eu sei, tem um lado meu que sabe disso tudo, que vai ser melhor pra ela, mas... eu ainda tenho um lado tão egoísta, Bruno. É tão complicado pra mim pensar em viver sem a minha mãe. Uhum. Obrigada. Não, não. Não mesmo, eu vou ver como é que ela tá, se eu precisar de alguma coisa. Eu te aviso, tá? Tá bom. Obrigada, Bruno. Um beijo. Porque eu sempre quis te contar uma coisa. Há 40 anos. Exatamente 40 anos. Quando a sua avó morreu, eu me senti tão culpada. Estava envolvida com tanta coisa, com tantos desejos de mudança que o futuro traria. Tanta coisa para mudar, filha. Sempre no futuro. Tudo estava no futuro. Mas aí uma noite, a sua avó, ela apareceu. Tão serena. Eu não sei se foi um sonho. Também não importa, porque era tão real. Naquele dia, sua avó me disse uma coisa tão linda. Como é esse lugar para onde a senhora vai? Eu não sei ainda. Eu ainda estou sendo preparada. É uma preparação gradual. É de uma hora para outra. Até que eu possa me desligar da matéria e transpor além da janela. Me sinto tão só. Você nunca vai estar só, minha filha. Vou estar por perto. Às vezes. Vamos nos reencontrar um dia. Melhor agora, né? Todos. Vida nova, viu, prima? O que você quer dizer com vida nova? Ah, trabalhar, passear, namorar. Principalmente esse último. Tudo bem? Oi, doutor Bruno, tudo bem? É o seguinte, eu não marquei hora com o Levy, mas será que ele não poderia me atender, hein? Acho que sim, acho que ele vai gostar de ver o senhor. Ah, que bom. Senta um pouquinho, fica à vontade. Tá bom, obrigado. Toma um cafezinho. A alma se une ao corpo no instante da concepção. O aborto é para o espírito uma existência nula e que ele vai ter que recomeçar. Constitui crime a provocação do aborto em qualquer período da gestação, pois há crime sempre que se transgride a lei de Deus. Você fez o que tinha que fazer, Luiz. Senti sua falta. Eu também, professor. De sua falta. Senta aí. Mas eu imaginei que você estava bem. Olha, se eu não tivesse, eu também não ia te dar sossego, viu? Mas você tá bem, não tá? Tô bem. Bem melhor. Então aí, seguindo os 12 passos do ar. Ah. É. E ó, quase terminando de ler o livro, hein? Você quer dizer... Estudar? Estudar, é verdade. É. Agora há pouco eu estava lendo sobre a questão do aborto, né? Ah, professor, é uma questão bem delicada, né? Delicada e séria, né? A quem sofra e faz sofrer ao cometer essa decisão terrível. E o que você acha da seleção de embriões saudáveis, hein? Oh, Bruno... Como diretor clínico aqui, eu venho aprendendo a entender melhor a relação entre ciência e espiritualidade. Então, por que será que essas pessoas nasceram assim? Falha cromossômica, predisposição genética, pode ser um monte de coisa. Consequência, mas é a causa. Bruno, onde está a justiça de Deus? Por que certas pessoas nascem ricas, inteligentes, saudáveis e outras tão debilitadas? Posso pensar, né? Pensa, Bruno, pensa. E você vai verificar que a vida que se inicia no útero pode ter um histórico de milhares de anos. Essa gestação só pode ser interrompida quando houver risco de morte para a mãe. E se tiver que vir doente? Que venha! Se tiver que reencarnar cheio de deficiências. A cura, Bruna, é pelas portas da maternidade. Professor, você lembra daquelas reuniões mediúnicas que você tanto me falava? É. Então eu gostaria muito de participar de uma. Quem sabe lá eu não consigo encontrar alguma resposta para o que aconteceu comigo e com a Luísa. Ô, Bruno. A Luísa partiu. Foi isso que aconteceu. Que seja, mas tudo isso tem que ter uma explicação, sabe? Nossa vida mudou muito, muita coisa foi acontecendo. Parecia maldição. Nós não costumamos abrir para a participação de pessoas que não têm um conhecimento assim, maior do assunto. Além disso... Não há garantia nenhuma que você vai encontrar respostas para o que você quer. Professor, mesmo assim eu gostaria de ir. vamos jantar fora hoje. Por quê? O que aconteceu? Alguma notícia do seu médico? Ah, já falei. Esquece isso, Gabi. Ah, como se fosse fácil. Alô? Sim. Você, por favor, me manda um táxi. Peraí. Aqui. Sim. Antes, você pode fazer o favor de me explicar o que é que está acontecendo? Adivinhe quem apareceu hoje nas casas André Luiz e pediu para voltar semana que vem, na noite de luzes. Então é isso. É isso o quê? Porque você já sabe quem é? Claro que sim. Quem é? Ah, Bruno, é lógico. Você sempre acreditou nisso esses anos todos? Sabe quem é? Assim eu me sinto tão mais em paz, tão mais pronto. E eu, hein, Levy? Eu? Quando é que eu fico pronta? Seja bem-vindo, meu amigo. Não sou teu amigo. Quero justiça. E tô no meu direito. Já acabei com ela. Agora eu quero ele. E você tá me atrapalhando. Exijo que você se afaste. Deixe isso pra justiça divina. Deus tá muito ocupado. Quem com ferro fere, com ferro acaba ferido. O que foi que te fizeram? Você sabe muito bem. Não. Eu não sei. Não me deixaram nascer. E agora eu quero justiça. Você já parou para pensar quando tudo isso pode ter começado? Quando me abortaram. Será? E se eu te disser que pode ter começado lá atrás? Vamos todos mentalizar firmemente Jesus e pedir que Ele mostre a verdade no painel mental desse nosso irmão. O que vocês estão fazendo? O que está acontecendo comigo? Fique calmo. Você vai conhecer a verdade e ela vai te libertar. O que você está vendo? Uma casa de taipa. Que lugar e época vai ser falado para você? Cajazeiras, Paraíba, 1943. O que você está vendo? Um homem. Esse homem é você? Não. Eu vejo uma mulher. Essa mulher é você? Não, não. Não sou eu. Sou eu. Eu estou espreitando alguém. É ele. Eu estou de tocaia para cima dele. O que você está vendo agora? A mulher. Ao lado dela, uma criança. É filha dela e do homem que eu matei. Tem alguém batendo na porta. É um padre. Padre Eusébio. Acompanhe apenas. Arrume as coisas. Cedinho, vou te levar para casa do teu sogro. Vai ser melhor para você. E para a menina. Parece que a ruindade dos homens sempre ganha da bondade, padre. Meu Zé era um homem bom. Os maus são intrigantes e audaciosos. Os bons são tímidos. Quando quiserem, mudarão o mundo. Aqui já não é mais seguro para você, minha filha. Eu mais o Zé tinha paz nesse pedaço de terra, padre. Você pode ter paz para onde for, desde que ela comece dentro do seu coração, filha. O reino do amor ainda não é neste mundo, minha filha. Não. que te foi mostrado. Eu matei ele. Com certeza. Muito obrigado. E então? Eu nem sei o que dizer, professor. O que você sentiu? Fiquei muito impressionado com essa história do espírito abortado. Infelizmente, esses casos são muito comuns. A gente fez um aborto. E tá feito, tá feito. O sábio não se senta para se lamentar. Ele se põe alegremente a corrigir o erro que cometeu. Quem disse isso? Allan Kardec? Com certeza ele pensava assim. Mas quem disse isso foi William Shakespeare. Foi embora. Tchau, professora. Tchau. Não. Obrigado, professor. Crer em Deus, basta que se lance o olhar sobre as obras da criação. O universo existe, logo tem uma causa. Duvidar da existência de Deus é negar que todo efeito tem uma causa e avançar que o nada pode fazer alguma coisa. Oi, Rosilio. Você já leu esse livro? Não. Nem eu, nem seu pai somos muito de ler. O doutor aqui é você. Rosilio, eu queria te pedir desculpa. Fiquei muito chateado que meu pai não quis morar comigo lá em São Paulo. Antes dele te conhecer estava tudo certo, mas depois... Bom, enfim. Eu achei que era você que não queria ir. E fui eu. Seu pai ele também não queria ir. Mas quem bateu o pé... fui eu. Doutor Bruno. Bom, vamos cuidar da vida. Quanto tempo? Tava aqui, lembrando do papo que a gente teve, pouco depois da mãe morrer. Foi um dia que eu cheguei da escola cheio de perguntas. Boa tarde pra você também, filho. Foi tudo bem na escola? É a matemática de novo. É religião. Sabe, filho, de matemática eu não sei muito, não. Mas disso eu entendo alguma coisa. Ou pelo menos eu sei naquilo que eu acredito. Esse é o problema, pai. O que você acredita? Nossa, essa aula foi pior do que eu pensava. Quer me falar o que aconteceu? Eu lembro da professora ter se enrolado todinha tentando me explicar o que era Deus. E você lembra o que você perguntou pra ela e pra mim? Perguntei por que Deus tinha deixado minha mãe morrer. Ela morreu porque morreu. É só isso, pai. Não tem Deus nenhum. Filho, quem fez isso? Você. Tem certeza? Sabe, filho, um dia eu vou morrer também. E quando você ver esse barco aqui na prateleira, você vai ter dúvida de quem fez? Não. É pela obra que se conhece o autor. Filho, olha essa praia. Quem você acha que fez? Esse mar. Quem fez? Olha que é grande, hein? Eu é que não fui, filho. Eu só faço barcos. Mas quem fez deve ser o mesmo que fez o pôr do sol. Que fez aquela montanha. E todos os peixes que estão nessa água. Sabe o que sua mãe disse quando você nasceu? Quando eu te levei nos braços até ela, ela te olhou com os olhos cheios de lágrimas e disse: é o maior presente que Deus me deu. E ela estava certa, filho. Até você é obra de Deus, sabia? Deus. É verdade que ele mora mesmo lá no céu? Dizem, né? Mas eu acho que não. O que que ele ia fazer lá? Existe só um Deus? Ué, precisa mais? Pai. Fala, filho. Eu acho que entendi. Eu acho que se eu ainda sinto saudades da mamãe, é porque ela ainda existe em algum lugar, né? De algum jeito. Eu acho que você já está pronto para ensinar um monte de coisa para sua professora. Oi. Oi. A gente está indo para a matriz. Vem com a gente. Ai. Sabe o que é, Rosília? Eu não posso. Tem que ir para São Paulo. Por que vocês não vão comigo? Brincadeira. Fica bem, doutor. Tá bom. Tchau. Tchau. Ela te faz feliz? Filho, ela é chata pra caramba. E também cheia de mania. Mas me faz um bem danado. Tchau, pai. Vê se arruma uma chata e cheia de mania pra você. Tá bom. Oi. Oi, Marina. Tudo bem? Tudo. É, pode sentar. Obrigada. Fique à vontade. Demorei? Não, que isso. Você tá bem? Uhum. Tudo certo. Que bom. Oi, Antônio. Oh, tudo bem? Tudo. Você tá linda. Obrigada. O que vocês querem? É, ô, Antônio, você quer beber o quê? Você vai beber? Eu vou beber um suco de laranja. Pode ser? Dois. Dois sucos de laranja. Isso. Uhum. Levy? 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 Te adorava, mãe. Sei. O que você precisar, tá? Qualquer coisa. Eu sei. Sei. Aceitou o emprego? Ele sempre soube disso. feitas por você. Eu vim aqui te dizer uma coisa, mas... Encontrei uma pessoa e eu estou muito feliz. Eu do jeito que você sempre quis que eu ficasse. Dante, você não vai acreditar, não. Escuta, eu fui contratado pra ser maquiador da novela das 6. Marina, tudo bem?